tudo bom? Tudo bem? Rapaz, aí tu tá ciscando os matos com o trator agora, é? Ciscando o mato agora com o trator. Oxe, porque antigamente era com gancho, agora é com trator, né? O trator que é mais ligeiro, nós já estamos rodando aqui. Aí junta o mato com o trator agora. É, você tem que fazer a roda. E você compra onde essa grade aí? Não, na mente. É a engenharia de vocês, é? É, engenharia. Foi pinto do trator. Foi o trator que fez. Aí soldou aí a grade, deixa eu mostrar a grade. Rapaz, olha, olha, já juntou um bocado de mato ali, ó, pessoal, coivara já ali, ó. Mostrar a coivara aqui, ó. O trator juntou. Deixa eu mostrar a grade aqui, ó. Ó, essa engenharia aqui é de pinto do trator, ó. Ah! Tá aí juntando tudo, pessoal, ó. E leva mesmo, viu? Ó. E assim, né? Antigamente era no gancho. O pessoal roçava o mato. Depois com o gancho fazia as coivaras. E agora é no trator, juntando tudo, ó, carregando os bagaços. Ó, vai levando tudo. Aí, vendo, rapaz? Se tiver de bagaço, leva, ó. Olha lá, pessoal. É limpando o bagaço agora com o trator. Fazendo as coivaras. Antigamente era no gancho. Vai vendo coisa boa, rapaz. Vou lá, ó, moia. O bagaço todinho. É engenharia de pinto do trator, rapaz. Aí. Nordestina inteligente. É, o nordestino é inteligente em tudo, meu pessoal. Não perde tempo. Olha a grade. A engenharia de pinto. Vai pegar aquele monte, o bagaço tá ali agora. Olha lá, pessoal. Certo. Leva tudo, ó. Fica limpinho. Ó, pessoal, ó. Um monte de bagaço que leva. Valeu, filho do trator. Tchau. Bom trabalho. Ah, pessoal, molezinha. Já tá ficando limpo o terreno. Tá vendo como é rápido? Limpou tudo aqui, ó. Eita coisa boa, rapaz. Olha ali por onde ele passou. Levou tudo. Os galhos maiores, né? Que bem. Ok, minha gente, vamos ficando por aqui. Inscreva-se no canal do YouTube Itapera FM e acompanhe nossa programação e vídeo. Um grande abraço a todos. Minha gente, nada consegue derrotar aquele que Deus escolheu para vencer. Felicidades, até lá.